Maria Clara nasceu de 37 semanas. De acordo com os médicos, não é mais um bebê prematuro. Mas ela podia ter nascido um bebê prematuro extremo, porque desde o 5º mês de gestação, eu corria o risco de que a minha filha nascesse. Com 24 semanas de gestação, eu descobri que eu tinha incompetência istmo cervical. Que nada mais é do que uma incapacidade do útero de conter essa gestação e levar o bebê ao termo. Ou seja, quando o colo sofre uma pressão pelo crescimento do bebê e o crescimento do útero, ele relaxa, ele abre e acontece a prematuridade. É muito difícil esse diagnóstico num primeiro evento. A gente consegue fazer diagnóstico, na maior parte das vezes, após uma primeira perda prematura. Eu poderia ter perdido minha filha. E segurar minha filha até 37 semanas foi uma vitória. Foi uma vitória, sim. Foi uma luta diária. Desde o 5º mês de gestação, eu fiz repouso absoluto. Eu levantava uma vez por dia para usar o banheiro e tomar banho. Eu tinha que ficar deitada 24 horas por dia, 7 dias na semana, 30 dias no mês. Não foi fácil. Era um dia após o outro. E a cada semana, era uma vitória, era uma conquista. A gente comemorava a cada semana. Parece fácil para quem está de fora, mas foi muito difícil, porque eu tinha muito medo. Eu tinha muito medo de que eu não conseguisse, de que o pior acontecesse. Mas graças ao meu esforço de me dedicar à minha filha, desde que eu estava com 5 semanas de gestação, a gente conseguiu. A gente conseguiu segurar até 37 semanas. Por quê? Porque a gente descobriu isso muito cedo, porque a gente usou os métodos que eram possíveis usar para que a gente segurasse ela e porque eu me dediquei completamente. Mas ela precisou de ir para o UTI neonatal. Então eu sei o que uma mãe de um bebê prematuro passa, porque uma UTI neonatal é a pior coisa que uma mãe pode enfrentar. Era para ser o melhor dia da minha vida. E foi o mais difícil. Entrar naquela UTI neonatal, aquele lugar gelado, ouvir aqueles barulhos daqueles equipamentos. Eu nunca me esqueci daquela cena. E olhar para minha filha, dentro de uma incubadora, toda entubada, porque ela precisou ser entubada, cheia de fios, cheia de equipamentos, tão pequenininha. Essa cena nunca vai me sair da cabeça. Foram os 10 dias mais difíceis da minha vida. Mas que graças a Deus eles passaram. Hoje a minha filha é uma criança cheia de saúde, alegre, sapeca, do jeito que uma criança saudável deve ser. É considerado prematuro o bebê que nasce antes de 37 semanas de gestação. Ela pode ir até 42 semanas. Em casos extremos, em que nascem com 5, 6 meses, os bebês podem ficar dias, até meses, em UTI neonatal e ter sequelas como cegueira, dificuldade na fala, motora, entre outras. Isso pode acontecer porque o corpo do bebê não está completamente formado. Por isso, a importância do cuidado da mãe para evitar problemas que antecipem o parto, como infecção urinária, uso de bebidas, cigarros. Mas há também aqueles casos que não são controlados, como diabetes, gestação de gêmeos e pressão alta. Foi o que aconteceu com a Kátia. Aos 43 anos, ela deu à luz ao Noah. Ele nasceu de 31 semanas, pesando 1,6 kg, por causa da pressão alta da mãe. Precisou ir para a UTI neonatal. Nossa equipe acompanhou o segundo encontro de mãe e filho. É muito emocionante, demais da conta. Nossa, eu estou feliz demais. Só Deus sabe a minha felicidade que eu tô. Eu fiquei imaginando assim que eu podia perder ele. Eu pensei assim, nossa, que eu podia perder meu filhinho, mas graças a Deus está tudo bem, está tudo saudável nele, graças a Deus. Kátia teve uma gestação interrompida aos 3 meses e não imaginava que fosse viver essa emoção. Eu olhei assim para ele, assim, será que é meu mesmo? Essa coisa mais linda que eu tenho? Noah é um dos vários bebês prematuros do Hospital Materno Infantil. Só no primeiro semestre deste ano, 858 partos aconteceram antes do tempo aqui no hospital. 6 desses recém-nascidos tinham menos de 500 gramas.
Após o nascimento, esses pequenos recebem cuidados especiais para que aquelas consequências que eu citei no começo da reportagem sejam as menores possíveis. A gente tem aqui a chamada posição canguru, que é bem específico da unidade, que é bem humanizado. A gente põe pele a pele o bebê com a mãe e simula um útero, passa uma faixa ao redor. Então isso, a frequência cardíaca, respiratória, que o bebê estava acostumado dentro da barriga, ele passa a sentir ali nesse contato pele a pele. O bebê diminui dor, ele aumenta o vínculo com a mãe, ele diminui o tempo de internação, ganha peso mais rápido. Até 2 anos ele tem que ser acompanhado bem de perto por oftalmologista, cardio, pneumo, esses especialistas no geral. Depende da necessidade de cada bebê. O materno infantil concentra mais casos porque é referência no atendimento de gestação de risco. Mas a prematuridade é um problema de todo o Brasil. O parto prematuro é um problema grave de saúde pública. A gente tem um índice no mundo inteiro fixo em torno de 6%, mas o Brasil tem um índice dobro disso. A gente tem em torno de 11 a 12% de prematuridade no país. Boa parte das causas de prematuridade são causas tratáveis e preveníveis. No mundo inteiro existe um fator de risco fixo que é baixo índice de consulta de pernatal. A gente tem que, se uma grávida faz menos do que 6 consultas de pernatal, ela é grupo de risco para prematuridade. A Jéssica teve papel fundamental na saúde das filhas. Com 30 semanas de gravidez de gêmeas, ela teve infecção urinária e procurou ajuda no materno infantil. Segurou até 36 semanas. Se não fosse levada a sério, poderia chegar em casa, às vezes não ter aquele cuidado, né? E acontecer de ter qualquer complicação, né? Mas aí, como eu assim, segui as ordens médicas todinhas, fiquei aqui no período que tinha que ficar, aí elas nasceram aí bem, com saúde, e tá aí. Doidinha foi pra casa, né? Agora, Isadora e Isabela estão cheias de saúde no colinho da mamãe. Como uma mãe que enfrentou dias de UTI ao lado da filha e que viu tantas lutas e lágrimas, eu posso afirmar. Esses pequenos são verdadeiros guerreiros, que só precisam do nosso amor e dedicação. Gravidez não é doença, mas precisa ser levada com cuidado. Eles agradecem.